Santa Luzia, mármores importados e nacionais. A diferença é essa. O estoque, a pronta entrega, né, Tiga? Tudo pronta entrega. O que você precisar, aliás, até pedras, difíceis de achar, né? Difíceis, medidas difíceis de achar, tipo material 60 por 60, eu tenho. Mostra aqui, Maurício, olha. Olha o tamanho das pedras que você encontra aqui. Pode ser assim, ó, já bruta ou já embalada, do jeito que quiser. Do jeito que quiser. Aqui você vai ter preço, qualidade e o melhor. Você pode fazer o projeto, né, Tiga? Tudo. Bom, vamos mostrar o showroom, porque agora o pessoal fala assim, meu Deus, como fica bonito decorar com mármore, colocar um piso bonito, um piso nobre na casa. Bom, fica super bonito. E essa semana ele faz o seguinte, vários tamanhos e várias pedras. Vamos começar por qual? Pelo travertino nacional, qualquer medida a partir de R$29 o metro quadrado. Esse é o travertino, tá? Vários tamanhos, qualquer medida é o mesmo preço, R$29 o metro quadrado. Aqui, você tem Carrara, né? Carrara a R$39 o metro quadrado e tem também o perlato a R$39 o metro quadrado. Vamos mostrar mais aqui. Tem pra você aqui na Santa Luzia variedade. Coloridos também, né, Tiga? Coloridos a partir de R$70. R$70. Olha o tamanho dessa pedra. Tem essa medida pronta entrega? Tem, pronta entrega. Crema marfil 60 por 60 a 130. Pronta entrega. E tudo em 3 vezes sem juros. Então, se você estava achando que para colocar mármore eu tenho que gastar muito e é tudo muito caro. Gente, Santa Luzia tem, importa, tem estoque, divide para você e, claro, faz o desenho especial. Então aproveite e venha conhecer o showroom. Aqui é a Avenida Brasleme, 165, na Casa Verde. É de segunda a sexta, qual horário, Tiga? Das 8 às 18. No sábado? Das 8 às 18. Também das 8 às 18. Telefone para informação? 265-2477. O acabamento que você esperava está aqui, Santa Luzia Mármores.